Vem, Matheus. Devagar, Pedro, devagar. Não deixa a bola correr muito não, vai. Boa, Matheus. Vem, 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 vem. Isso. Boa, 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 boa. Vai. É lá, hein? É lá, é lá, é lá. Tá tocando, comendo circuito. Aqui, Matheus. Lá. Senta na bola, não. Vem, Matheus, zigue-zague aqui agora com a bola. Vai, zigue-zague com a bola. Aí, ó. Tá doendo o joelho?